O que é pisca? Pisca é piscaria de moça lera. Que a gente comia na casa do cavalo, lembra? Sabe o que é pisca de moça lera? Piscaria, menina. É pisca? Você também não consegue falar pizza. Eu não, uma pisca. Me dá uma pisca aí, ó. Dá uma pi... Para. Sa... Pizza aí. Me dá uma... Uma pisca aí. Piti, piti. Pititi.